what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something, something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up, hey, lights go out when I see you moving up, hey, light me up. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us kissing in the moonlight. Oh, hey, I'm just saying, if I was your girlfriend. Oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Oh, you make me. Então, pessoal, tudo bem com vocês? Nada mais depois de um dia de sono, tranquilo. Vocês viram no vlog de segunda-feira que eu estava bem cansada. E realmente eu estava bem cansada, com bastante sono, irritada com todo mundo dentro de casa. Não queria falar com ninguém, só queria ficar dentro do quarto e eu não conseguia dormir de tão cansada que eu estava. Mas quando chegou a hora de dormir, gente, eu sei que eu desmaiei de sono. Dormi a noite inteira e ainda acho que eu durmo muito pouco, porque das 6h40 eu já tô acordada. Eu acho que também tem a ver com a claridade da cortina, né? Vamos ver se daqui uns dias a gente compra uma cortina com blackout. Enfim, hoje é domingo, acordei no pique todo, tá? Já limpei as áreas, varri a calçada, vocês viram eu varrendo a calçada. Hoje é domingo, então aproveitei e gravei lá eu varrendo a calçada, porque não tem ninguém na rua, porque dia de semana tem os pedreiros que ficam construindo as casas aqui do condomínio, então eu fico com vergonha, tá? Enfim, gente, tô aqui no meu quarto, já organizei a casa, varri, não mostrei pra vocês, mas eu já organizei. Tô lavando roupa também, então já tem roupa na máquina. E agora eu vou passar um pano no chão e vou mostrar pra vocês um pouco, tá? Essa vai ser minha rotina de domingo. Lembrando que eu não tenho uma rotina fixa, porque nem você tá limpando a casa no domingo, sua louca. Gente, eu tô limpando hoje no domingo, porque eu não sei como vai ser semana que vem. Se essa semana eu já me cansei, imagina semana que vem, né? Eu não sei como que vai ser. Então eu prefiro deixar organizado do que acumular serviço, porque eu não gosto de serviço acumulado, gente. Eu não gosto porque depois sobra pra pessoa que fazer, então é melhor eu me prevenir, né? Então é isso, tô deixando um pouco organizado, vou organizar hoje mesmo, aproveitar que tô mais descansada. E é isso, gente, vou passar um pano no meu quarto agora. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Crazy without you, I'm so alone. I met you in the I met you in the
talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. Agora vou almoçar. Acho que agora vai ser 2 horas da tarde. Minha máquina acabou de terminar de bater as roupas. Eu vou colocar tapete pra lavar. Então, gente, fiz uma misturinha aqui com pó descolorante e água oxigenada. Eu vou descolorir minha perna agora, tá? Porque eu tô depilando minha perna. Só essa parte de baixo que eu tenho pelo. Só que meus pelos tá ficando grosso e eu não quero deixar eles grossos. Senão ele fica muito feio. Porque eu não tenho pelo aqui, ó. Essa parte da minha perna aqui, eu não tenho pelo. Então, eu vou descolorir hoje minha perna. E vou passar um pouquinho no braço também. Se bem que eu quase não tenho pelo, gente. Eu sou uma pessoa que não tem pelos. A câmera não vai mostrar muito bem, mas eu não tenho muito pelo, não. Graças a Deus. Eu não sou peluda. Então, gente, me arrumei pra ir trabalhar. Vou descer lá pro hospital agora. E vou finalizar o vídeo por aqui. Eu não sei se esse vídeo vai ficar curto, mas enfim, é o vídeo que vai subir terça-feira pro canal. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou pedir pra vocês se inscreverem aqui embaixo, deixar o like de vocês e compartilhar os vídeos nas redes sociais. Big mega beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!